E aí, manos, beleza? Aqui é o Patoff, sejam muito bem-vindos finalmente a mais um Guia de Classes, jovens. Sim, só que dessa vez é um pouco diferente. Antigamente eu mostrava a classe que eu tava usando e aí eu gravava algumas rodadas. Esse Guia de Classes vai ser, eu vou mostrar a classe, eu vou explicar ela e depois eu vou colocar alguns highlights que eu fiz nessa classe. Enquanto eu vou falando, não sei, vai ter os highlights aí porque eu só gravei os highlights sem comentário e sem facecam por cima pra vocês poderem observar bem. Espero que vocês gostem. Se vocês não gostarem desse estilo de Guia de Classes, a gente pode fazer outro, ok? Pati, você não é profissional, você não pode dar dicas de classe, eu sou muito melhor que você. Então só sai do vídeo e para de encher o saco, né? Eu recebo muitos e-mails e muitas mensagens todo dia. Pessoal que tá começando a jogar, e realmente isso dá uma força, principalmente pelos personagens que eu vou começar nesse guia de classe, já que são os personagens DLC. Ou seja, se você comprar a versão Gold do Rainbow Six, você já vai começar com esses operadores, tá? Então a gente vai começar pelos personagens DLC, depois a gente vai pros básicos e como eles se encaixam no meta. Eu quero seu apoio, então se você quer que a série continue, que eu cubra todos os personagens, taca o dedo nesse joinha aí que vai dar muito trabalho mesmo fazer isso aqui. Mas eu realmente creio que vai ser bem legal. E eu acho que é uma base bacana pra você que começa, ou pra você que já começou faz um tempo, mas não tá conseguindo sair do bronze, não tá conseguindo sair do prata. Eu acho que tem umas dicas bem legais. E se eu hoje tô num rank mais legal, se eu tô além de ter amiguinhos que jogam muito bem, vocês podem procurar os meus vídeos aí no canal. Tem muitos vídeos que eu dou a carregada. E também eu acho que é bacana você ter uma base. Meu desempenho ele é muito baseado numa build bem montada e não somente na minha skill de FPS, que não é muito alta. Então eu acredito realmente que esse guia pode ajudar muito vocês, tá? Também não vou colocar só highlight bonito, vou colocar highlights reais, highlights que eu passei pelo jogo, dos mais engraçados aos mais fail, às vezes. Certo? No vídeo de hoje vamos começar com ele, que está levantando muitas polêmicas. Sim, eu estou começando com o Echo de propósito, por ser um personagem que o pessoal reclamou muito com relação ao peso dele, né? Por ser um personagem lento, a gente precisa de Quick Reaction e ele não é esse personagem. A gente não vai falar muito sobre Red Gear, sobre uniforme, não vamos perder muito tempo com isso, a não ser que tem pouca coisa ainda, mas eu sempre opto pela roupa preta, apesar da azul também ser bonitinha, a preta ajuda um pouquinho na camuflagem, ok? Mas isso é muito, muito, muito detalhe mesmo, afinal de contas, Rainbow Six destaca o adversário quando você passa a mira nele, ok? Vamos para o loadout, jovem. Sim, a 12 dele tá muito forte, eu não gosto de jogar de 12. Se você gosta de jogar de 12, ótimo, legal, bacana, divirta-se, é uma boa 12. Eu não gosto de jogar de 12 no Rainbow Six, tá? Ela provavelmente vai ser nerfada, porque ela tá bem forte, o pessoal tava falando pelo Reddit gringo. Eu não sei, não gosto, joguei, matei, não ligo pra 12 dele. O esquema dele é MP5 SD. Ela é silenciada, como vocês podem ver pelo SD, tá? E agora a gente tem que entender, antes de mais nada, um conceito dele. O Echo é lento, tá? Ele tem 3 de armor e 1 de speed. Ele é muito pesado mesmo, a movimentação com ele é muito terrível. Então, você tem que buscar a mira ACOG com eles, jovens. Sim, aqui no Brasil a gente tem muito hábito de jogar com a mira ACOG, coisa que não rola na gringa. A ACOG é a mira... esqueci, a mira que aumenta o negócio. Meu jogo tá até em inglês agora porque eu cansei de chamar essa bagaça pelos nomes errados. Mas enfim, a mira ACOG, ela é muito boa mesmo. Ela é a mira que dá o zoom. E por que você vai manter isso? Porque ele é lento, jovens. Então quando você for trocar tiro, o ideal é que você não esteja perto dos caras. Porque se você estiver perto de uma Ashe, a Ashe vai conseguir dar a volta em você. E você vai ficar lá todo perdidão, atirando pra todo lado. Por mais que você use uma mira que não coma a sua visão lateral. Por exemplo, a holográfica ou a red dot, tá? A laser. Então, cara amigo, ACOG é a solução. A ideia é que você vai matar os caras de longe, beleza? Antes deles chegarem em você. A arma dele tem um recoil muito foda. É muito fácil de controlar o recoil dela, principalmente se você tiver o vertical grip. E aí vai depender muito do seu estilo de tiro, tá? Se você colocar o angled, né? O cabo... ai, vou ter que depois mudar isso aqui, porque falar em inglês vai ser foda. Mas enfim, o cabo vertical, ele deixa o recoil menor, ou seja, a mira vai balançar menos. Vocês podem ver no pattern de recoil que fica aí no canto direito inferior, ok? Aquele pattern ali vai mostrar... O ponto vermelho é onde vai a sua quarta bala na rajada. Você vê que a quarta bala bate na cabeça, ou seja, a sua primeira e sua segunda bala, você já tem que estar com a mira na cabeça. Se você costuma mirar no peito do adversário e deixa a mira subir com o recoil, aí talvez você possa até usar o cabo, acho que se chama de cabo horizontal, esqueci como é que tá em português esse negócio. Mas o segundo cabo aqui, demorou? E aí você vai conseguir ter um pouco mais de subida. O silenciador dela é fixo, então você não tem como mexer nisso, tá? Então você só vai ter esse controle de recoil aqui, essas duas paradinhas. Eu prefiro o vertical, tá? E você vai trocar tiros de longe. Então o vertical vai te ajudar muito mais a ser preciso, pra você buscar a cabeça a longa distância e pra você manter o recoil controlado mais facilmente, ok? Mas se você dispare uma rajada de tiros, você consegue manter o recoil muito bem controlado com a vertical grip. Música.
Aqui no Brasil a gente não tem hábito de usar o Under Barrel, né? Que é o laser que ajudaria no hipfire. Eu ainda recomendo que você não use o Under Barrel. Mas caso você esteja em algum mapa, às vezes, meio fechadinho, pans, libera ele, né? Compre ele aqui pra liberar, se tiver com um renown suficiente. Libera ele, mas não deixa ele equipado. Vai sem. E aí, caso você tenha algum mapa de Close Quarters, você até deixa e atira sem atira pelo hipfire, tá? Sem o ADS. Isso também vai te ajudar um pouco em algumas situações, mas pouquíssimas. Beleza? Esse é o conceito. Mantenha a distância, mire bem, tá? Busque a cabeça e o recoil dele é fácil de controlar. E a arma ser silenciosa também vai fazer os caras terem um pouco de dificuldade de te localizar. Então, muitas vezes você vai marotar e o cara não sabe de onde você está marotando. Bom, manos, é o seguinte, agora eu estou gravando aqui o áudio sobre umas jogadas onde eu usei o drone, né, o drone do Echo. Você pode ver que ali eu perdi o drone do Echo, mas hoje eu tinha feito o mais importante com ele, que é ver. Quando você está jogando solo, ó, os caras não me viram, eles viram o drone, mas eles não imaginavam que eu estava ali, certo? Quando você está jogando solo, foi por isso a jogada. Quando você está jogando solo, você vai usar o drone muito mais para olhar do que necessariamente para stunar, né? Ele tem aquele poder do stun dele, ele tem aquele que se você clicar você vai dar uma stunada no maluco. Se você der duas fica ainda mais escuro e mais chato do cara responder. Mas quando você tiver solo, você vai utilizar ele muito mais para olhar do que qualquer coisa. Como vocês podem ver aí, ah, um detalhe, eu tava jogando no servidor gringo aí, beleza? Eu vi pelo drone que eles estavam estourando ali, saí dele, garanti minha kill ali, ó. Beleza. Voltei. Outra coisa, tô jogando com a minha conta americana no meu no servidor gringo aí, por outros motivos, mas enfim, eu capturei esses highlights lá. Bom, então vocês vão utilizar ele muito mais de câmera quando vocês estiverem solo do que como uma arma de... do que como uma arma de stun, tá ligado? Porque vocês vão conseguir ver onde os caras estão vindo muito rápido. E o melhor, ele tem a transição entre o teto e o chão. Nessa highlight aí eu não usei. No próximo highlight eu uso o esqueminha do teto e do chão com ele. Que é isso aí, ó. Você fica pulando com o drone e você consegue enxergar numa altura média, que outros drones e tal não fariam. A câmera da Valk faria na parede, mas ela daria a cara. Então, ó, numa dessas descidas eu vi o cara lá no fundo, eu levantei e eu matei o cara ali. Beleza? É uma maneira útil de usar o drone dele. Armas secundárias. A pistola dele é muito boa, tá? Vale a pena dizer que ela é uma pistola realmente muito boa, mas ele tem a Bearing 9. A Bearing 9 é uma SMG. Não tem mira ICOG, né? Eles tiraram nessa última atualização. Eu prefiro a mira Reflex. Você pode usar a Red Dot holográfica. Vai muito de gosto mesmo. Eu parei de usar a holográfica porque ela tampa um pouco da visão. Então, eu recomendaria uma dessas duas, ok? Eu tô usando a Reflex. De negocinho, de cano, eu gosto de usar o compensador, tá? Não vale a pena você usar o suppressor aqui, porque o silenciador já tem na sua arma primária, beleza? É bom, às vezes, usar o suppressor em uma das armas, pelo menos. Nesse caso aqui, não, porque você já vai ter o suppressor na sua primeira arma, você não tem como tirar. Então, mantenha o compensador, você vai manter o dano mais alto e o controle de recoil muito alto. Under Barrel, como sempre, eu não recomendo, porque você entrega a sua posição, nem sequer compra, você vai ter lá na primeira, enfim. Skins bonitinhas, tem algumas aí, foda-se, isso aqui é o de menos, o que a gente quer mesmo é desempenho. Essa é bonita, rapaz, por que eu não comprei essa aqui? Enfim, não vou comprar. Este é a base do Echo. Se você gostou, se você gostou e se você quer mais, deixa o seu joinha, pois isso me ajuda pra caramba a produzir este conteúdo para vocês. Mais uma vez, falar, é muito difícil, então taca o dedo desse dedão. E se você não gostou do guia, se você acha que você é melhor pra mim, o que tem... Só sai do canal, brother. Vai lá, faça o seu guia. Ajude você também, no lugar de ficar aí com essa bunda gorda sentada na cadeira enchendo o saco. Vai lá e faz um guia melhor, então. Beleza, manos? Enfim, é foda. Eu tenho muito mais paciência pra algumas coisas. Então é bom, né, já esclarecer. Deu muito trabalho. Espero que vocês tenham gostado. É nóis. Tamo junto. Beijinho. Fui.